Vamos lá, outra perna. Para lá. Corre. Cero. Para lá. Entra no tal. Dois tapados, um dedo bem. Mover a mão. Exatamente. Mexe com o dedo. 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 Não, eu não estou dando a boca. Isso. Para de ver. Isso. Isso. Não, não estou Conclusão, vamos fazer 10 vezes. Qualquer lado, 1.